o senhor Carlos Paredes, presidente do CIMEX, senhor Leonardo Ângelo Slaviero, senhores diretores do CIMEX, senhoras e senhores que aqui representam as empresas metalmecânicas de Caxias do Sul e da região nordeste do estado. O embaixador do Paraguai no Brasil, senhor Manuel Maria Cáceres, diretor da agência oficial do governo Paraguai, senhor Carlos Paredes. Nós já tivemos a oportunidade de conversar, vimos que são pessoas muito simpáticas e bastante, pelo jeito, muito hospitaleiras. Nós acreditamos que nesse momento, e nós temos sempre acreditamos, né, que o mercado externo é uma boa saída. E nós temos um programa há muito tempo de levar empresas a conhecer novos mercados, missões, principalmente os mercados da América Latina e África. Recentemente, o presidente Getúlio esteve também fazendo um trabalho para buscar um mercado da África, e eu tenho feito alguma coisa buscando da América Latina. E agora, quais os incentivos que eles têm? E nós, evidentemente, não incentivamos que vocês se transfiram para lá, mas que vocês se expandam lá, né? Essa é uma visão nossa aqui do CIMEX, né? E essa é a nossa visão, e é nessa ideia que nós estamos fazendo esse evento, né? Que fique bem claro, porque nós acreditamos que o Paraguai é um país que tem muito ainda para a gente ser parceiro dele, e é um país que está aqui mudando, aqui o embaixador. Temos muitos agricultores saídos aqui do Rio Grande do Sul, que estão lá e estão se dando muito bem. Hoje já tem famílias com filhos paraguaios, né? Netos, né? Inclusive. Então isso aí eu acho que é muito importante. Nós temos que pensar nisso, na América como um todo, e é uma oportunidade de buscar novos mercados. Até mais cômodo lá de vocês, né? Conheço o que é pagar salário no fim de mês, ir para os bancos, renegociar juros. Eu conheço a vida do trabalhador, do empresário trabalhador. Então, eu estou tão contento aqui, presidente. Eu queria apresentar 5 minutos do Paraguai no vídeo, fazer bate-papo. Não estou aqui para fazer palestra. Palestra vocês já têm muita. Mas acho que o momento da região dá para pensar que a China, a Índia, eles não vão parar. Eles não vão parar. E nós não vamos poder nos encerrar o tempo todo em nossos mercados. Coisas que o Brasil comprava da China estão sendo feitas em Paraguai por empresas alemãs, coreanas, chinesas, japonesas e brasileiras. Então, se deu certo em outros setores, por que não pensar em nosso setor? Estou falando nosso como se fosse de vocês, né? Nesses setores de vocês. Acho que pensar junto tem que ir morar em outro continente. O Paraguai e o Brasil voltam lá pela eternidade. Presidente, temos que trabalhar mais junto. Acho que os melhores dias para a nossa região estão por vir. Todo mundo tem que melhorar. E nós oferecemos uma plataforma amigável, de muita rentabilidade, porque na verdade, ao fim do dia, o que a gente quer é ganhar dinheiro. Estourando no Paraguai, é logo alimentos, carne, soja, também calcário. Então, essa aí é a situação de hoje. Nós enxergamos que o Brasil importando 70 bilhões de dólares da Ásia, isso que vocês importam de manufatura da Ásia, ao ano, tem que ter um espaço para pensar junto. O que é feito na Ásia que vocês compram, que nós podemos substituir no Paraguai e vocês se internacionalizar? Tem uma questão logística que é muito bem resolvida hoje, a diferença de 15 anos atrás. 15 anos atrás era difícil. Hoje nós estamos tomando conta do dragado do rio. Nosso rio já não tem problema quando a água está baixa. É um trabalho duro, mas temos que fazer. Como o senhor falou também, temos problema com o sindicato argentino de portuário. Eles também são duros. Às vezes temos retrasos, mas continuamos, né? Continuamos.
O americano fala rule of thumb, né? Uma regra do dedo. Você tem que calcular o salário empregado multiplicar por 1,35 dá o custo total do ano. 1,35. Por 13. Aí vai dar certo. Se paga 400, é 400 por 1,35. Por... Esse já está férias, maternidade. Mas, se nós fazemos essa regra. E as férias também? Como é que funciona? As férias nos primeiros 5 anos, o pessoal tem direito a, desde 6, o primeiro ano, até 12 dias de férias. E logo no ano 10, acho que chega em 28. A semana é 48 horas laborais. 48 horas? Acho que aqui 44, né? Sim. Sim, mas tem um. Sim, justa causa. É um processo, mas. Normalmente, eu já assisti a tudo, né? Como vocês. Eu. Normalmente nas empresas do Paraguai, os bons, logo de 3 anos, ficam. Aqueles que não querem trabalhar já vão embora. Não sei como que é aqui, mas. A semana que vem. O nosso presidente vai estar na Alemanha, vai assinar um acordo com o Ministério Federal de Cooperação pelo sistema dual alemão. Vamos ir para esse modelo. Vai levar tempo, mas esse é o modelo. Para nós temos duas coisas bem definidas. Modelo de inovação é israelense. Modelo de capacitação laboral é alemão. E estamos trabalhando nessas plataformas. Hoje o que temos, nós temos um SENAI, se chama de SNPP, que é o processo de formação técnica pagado pelo Estado, através do Ministério do Trabalho. E lá, eu vou contar a história, é melhor contar a história, porque aí você vai compreender. Esses estaleiros japoneses trouxeram 100 soldadores filipinos por 6 meses. E eles treinaram a gente. Eles escolheram esse modelo. A THN, que faz os chicotes para o H20 da Hyundai, eles trouxeram 1 mestre da Coreia, ensinaram paraguaios do nosso SENAI e esses ficaram mestres deles. Aí foi quase gratuito, só o custo do mestre. A Yasaki, que é a maior autopartista do mundo, eles pegaram 50 jovens, trouxeram para a fábrica deles em Brasil. O tempo de treinamento ia ser 60 dias, no dia 35 já voltaram. São os monitores agora que treinam a gente. Já são supervisores, alguns de 2 anos. A Leone, que é alemã, eles pegaram 7, levaram para o México, para a fábrica deles em México, trouxeram de volta, elas ficaram monitores. Cada um tem seu modelo. Na verdade, o Paraguai não é tão desenvolvido em destrezas para. Mas é facilmente. Acho que aqui faz foguete que vai para a Lua, né? Não é uma coisa tão sofisticada. Então podemos trabalhar nisso. O governo pode até 60 dias trabalhar no treinamento da gente. Hoje estamos fazendo uma experiência interessante. Aqui está o doutor que trabalha com a gente, que está levando a gente do setor calçadista para fazer um polo calçadista lá. Hoje estamos treinando gente lá para calçados com apoio do governo. Eles levaram 3, 4, né? 4 calçadistas de Novo Hamburgo, estão treinando gente. Não é tão difícil, não. Não é tão difícil. A lei de Maquila do ano 99. Loucura tem sempre, né? Pode acontecer. Mas eu sempre falo que como eu não tenho a bola de cristal, temos que ir para trás e ver o recorde. Qual é a história do Paraguai? Olha, temos a mesma moeda faz 74 anos, nós tiramos um zero da moeda. Nós não gostamos de inestabilidade. Já tivemos cara da esquerda no governo. 4 anos estuvo no governo, foi impeachment, mas nem mexeu com... Não quis mexer com o regime laboral. Porque, na verdade, ninguém vai mexer com coisa que funciona. Para quê? Se ele mexe com isso, perde a próxima eleição. Então, hoje temos uma conceição do setor político, que aliás está muito desprestigiado, como no mundo inteiro. Hoje quem não faz solução para a gente que quer trabalhar, está morto na política.
Nós, além disso, nós temos uma lei nova que passamos o ano passado, que é uma lei que garante o regime fiscal no tempo, dependendo do tamanho do investimento. Então, aí tem como segurar. A empresa estrangeira e a empresa paraguaia, para a lei paraguaia, são igual. Não tem nenhuma distinção. Só tem no regime normal, não no regime de maquila, só tem um imposto a mais para tirar dividendo fora do país. Mas no regime de maquila, que é o regime de exportação, é 1% flat sobre o volume faturado. Você faturou 100 milhões de dólares, paga 1 milhão de imposto, único imposto. Temos assim, uma questão de interpretação de zonas francas com nossos amigos do Brasil. Manaus é uma zona franca que agora foi estendida até 2073. Manaus normalmente deveria ser para o mercado brasileiro. Tem mercado de Manaus que está entrando em Paraguai como brasileiro? Está bem.